Espetáculo das Fábricas de Cultura da Zona Leste São Bernardo do Campo, geridas pela Organização Social Catavento Cultural e Educacional, é realizado por aprendizes junto com educadores das linguagens de direção, de preparação corporal e musical, dramaturgia, cenário e figurino. Ao longo dos últimos anos, as apresentações lotaram os teatros das fábricas e os espaços por onde circularam. Na impossibilidade de se reunirem presencialmente, ainda no primeiro semestre de 2021, diante do cenário pandêmico, educadores e aprendizes se encontraram virtualmente para continuarem o seu processo de pesquisa e de criação. A linguagem do audiovisual foi integrada, viabilizando a criação de espetáculos-filme que tiveram como tema 6 possibilidades para esculpir o tempo. As cenas que foram gravadas nas fábricas seguiram rigorosamente todos os protocolos de segurança orientados pelo Plano São Paulo. Em parceria com Cultura em Casa, apresentamos a vocês o projeto espetáculo Temporada 2021. Ao final, convidamos a todos e a todas para um bate-papo no nosso canal no YouTube TV Fábricas. Tenham um excelente espetáculo. Thank you.
Culturas, misticismos e sonhos. Bom, o início de tudo se partiu de nada. Nada? Mas o que seria nada? Algo vazio e sem forma, pois talvez comece daí o desejo da própria criação para criar a Terra. Mas que Terra? A Terra do chão? Não, o planeta Terra, onde estamos agora e onde sempre fomos destinados a estar. Ah, então o mundo é princípio. Mas qual é o principal sentido da vida? O sentido da vida, quem tem que saber são vocês. O meu sentido eu sei. E é para trás. E é correndo. Como assim o tempo corre para trás? Como assim essa mulher preta é o tempo? Sim e sim. O que passou é o que existiu. O que virá, ninguém sabe o que é. A estrada para trás tem pegadas. Para frente, tem só o pé. E o pé existe no agora. Raízes da terra fincadas na gente. De dentro para fora, de fora para dentro, só eu. Há tempo. O resto é sonho. Mas o sonho não é resto. O sonho, ao contrário, é tudo que nos resta. Por isso eu te concedo, guio e conto. Entre o passado, presente, futuro, possibilidades infinitas para sonhar. Não precisa ter medo. Se quiser, quando acordar, a gente esquece de tudo que eu te contei. Ao meu passado, eu devo o meu saber. E a minha ignorância, as minhas necessidades, a minha relação, a minha cultura e o meu corpo. Que espaço meu passado deixa para a minha liberdade hoje? Não sou escrava dele. Sair correndo atrás de si, a própria figura anciã que um dia iria se tornar. Tossindo com o poeirão que a própria correria fazia acontecer, querendo um encontro, evitando o encontro, pedindo alguma ajuda. Zulai, Zulai, você pode me ajudar? Já faz tempo que as pessoas não podem se encostar. Essas coisas entram no fundo do ori e martelam até no sonho feito trauma. Zulai, Zulai, você pode me ajudar?
A prima de Zulay. Atazanada que só. Afinal de contas, toda flor de plástico precisa de uma boa hidratação, né? O avô de Zulay. E seu gato. E álcool em gel. Zulay, Zulay, você pode me ajudar? Álcool em gel nas patas? Do gato? Zulay, Zulay, você pode me ajudar? Olha, a mãe de Zulay. O pai de Zulay. A prima de Zulay. O avô de Zulay. O irmão de Zulay? Zulay! Oh, Zulay. Zulay? Vocês podem me ajudar! Ei! Acorda! Que foi? Nunca me viu? Como assim nunca me viu? Não? Vai ficar me olhando agora? Já me viu sim. Sou eu. Tempo. Mas em outra forma. O tempo muda e a gente nem vê. Não é mesmo? Tempo que o tempo muda. Isso te assusta? Saber que o que já foi uma coisa, agora é outra? E essa outra coisa nunca será para sempre a mesma? E muda, e muda, e muda. O que te assusta mais? Correr atrás de mim? Ou saber que eu corro atrás de você? Parece que escureceu. E já é hora de criança ir para a cama. Dormir, sonhar... Pesadelar. Ah, ficou assustada? Não precisa. O pesadelo é só um pêndulo feito de fantasia que fica oscilando entre a ilusão e realidade. Ilusão, realidade. Da ilusão você até acorda, mas da realidade. Qual pesadelo pendula em você? Há quanto tempo? O pesadelo te persegue. De qual realidade você gostaria de despertar? Agora é hora de dormir, enquanto a Laura vem te acompanhar. Boa noite.
esse sonho, se esse sonho fosse meu. Eu mandava lá no meu olhar, com pedrinhas de bilhetes, para o meu Se esse sonho fosse meu, eu voltava da gargalha, com as vozes flutuantes, para o meu coração. Nesse sonho tenho outro, que se chama confusão. Vou te dar um ensinamento que vem das profundezas de profunda sabedoria inesgotável. O passado nunca será maior que o futuro. O futuro é gigantesco. Sempre haverá o amanhã para o ontem. Consegui invadir o sinal. Agora é só transmitir o vídeo. Estatísticas revelam que a cada 23 minutos morre um sonho no Brasil, simplesmente por serem quem são. Mas quem seria esse apanhador de sonhos? Ou melhor, assassino de sonhos, enquanto os sonhadores ficam com medo de pisar na rua, medo de olhar para o lado, medo de sair na chuva, medo de até outros sonhadores que desejam voltar a sonhar, iguais a eles próprios. Medo de sonhar, ou de dormir, e não despertar nunca deste pesadelo. Fadas, cavaleiros, bruxas e super-heróis não existem, assim como a segurança do meu povo também não. Coisas inacreditáveis e um dia se fizeram possíveis. E isso é sonho de quem? Quem sonha em destruir sonhos? Quem sonha em roubar sonhos e sonhar os sonhos dos outros? Enquanto isso, a máquina de roubar sonhos não para. A máquina de roubar sonhos continua. A máquina de roubar sonhos foi quem nos obrigou a vir pra rua. A máquina de roubar... Mas que tempos são esses? Fui interrompida? Calem a boca! É o meu momento de contar a história! É a minha narrativa! E a verdade, quem diz, sou eu! Uma jovem periférica de 16 anos, chamada Hera. Pele preta. Sonha em ser rainha, pois, na vida real, precisa trabalhar como artista de rua para conseguir comer. Poeta em vagão de metrô que chega em casa sempre cansado. Com uma voz rouca,
depois de um longo dia dizendo poemas e correndo de vagão em vagão, recebendo aplausos e moedas, ela deita e dorme ao som de uma goteira, mas sonha que desperta em um castelo. Eu protesto. Com qual futuro você sonha? Qual é? Pensamos no futuro para nós toda hora, mas também com a cabeça no agora. Eu protesto contra a enganância, eu protesto contra a indiferença, eu protesto contra a ignorância, eu protesto contra a máquina de roubar sonhos. Ora, veja, os manifestantes parecem estar mais revoltados. Com todo esse barulho, vão atrapalhar o descanso da nossa rainha. Já atrapalharam. Bom dia, minha rainha. Vossa realeza já despertou? O café da manhã está servido. Vista suas roupas reais e rituais para saborear as diferentes pílulas de sonhos em sua refeição matinal. A máquina de sonhos não fez uma colheita muito boa essa noite, rainha. Mas posso te assegurar que os poucos sonhos coletados estão muito saborosos. Eu recomendaria os sonhos que estão contidos nas pílulas de cor azul. Mas que barulho é esse, hein? São os manifestantes da Baixada. Passaram a noite toda protestando ao invés de sonhar. Por isso hoje estamos com pouca variedade de pílulas para o seu café. Mas não ligue, rainha. Logo se cansam e voltam a dormir. Eu protesto. Vamos fazer uma revolução. Mudar tudo em nossa volta para que a nossa equidade seja mais diversidade. Eu protesto contra a desigualdade, eu protesto contra o desamor, eu protesto contra a total falta de valor. Eu protesto contra a máquina de roubar sonhos. Thank you.
erros que nos trouxeram até aqui podem muito bem nos ensinar a viver do jeito certo. Eu clamo por uma nova era. Através do refletir e agir vem o poder que nos tira dessa miséria. Eu protesto e jamais voltarei a me calar. Porque eu protesto e eu sigo a protestar. Eu protesto contra a máquina de roubar sonhos. Irrelevante, rainha. Não escute o povo. Agora é sua vez de reinar. Então fecha o sinal, porque o barulho está me dando dor de cabeça. Pode me prender, pode me bater, pode até me deixar sem comer. Mas eu não mudo de opinião. E é por isso que eu falo. Falo o que eu vivo. Você vive? Vive nada. É por isso que rouba os nossos sonhos. Mas não vai roubar isso de mim. Não voltaremos a baixar as nossas cabeças. Desculpe, eu tô um pouco confusa. O que tá acontecendo com vocês? Todos nós abaixados vivemos em péssimas condições de dignidade e livre-arbítrio. Seu reino tirou nossa autonomia e possibilidade de sonhar os sonhos mais básicos e belos em prol dessa coisa que vocês chamam de inovação. A máquina de sonhos. A máquina de roubar sonhos. Vamos dar um nome ao que não pode mais permanecer escondido. Abuso, violência, desrespeito, crime. Eu sinto muito. Sinto mesmo como se eu já tivesse vivido algo parecido em algum momento. E me faz ficar muito triste saber sobre. Ficar triste não vai ajudar em nada. Precisamos agir. Com a sua ajuda, eu posso hackear a máquina e libertar o reino. Desculpe a interrupção, mas o interior da máquina é muito complexo. Será muito perigoso hackear. O mínimo erro pode destruir e apagar os sonhos de toda a nação. Mas e se não hackearmos a máquina? E sim as pessoas? Eu não consigo hackear humanos. Eu consigo. Através de ideias, vamos infectar o reino com palavras que transmitam revolução. A euforia batendo no peito, a empatia que eu tanto esperava, aquele respeito que eu desejava, que está logo ali, nesse futuro perfeito, que está logo ali. Únicos, somos com diferentes sonhos, esses que são e mostram o tamanho que temos e o quão fortes somos. Real e profundo seja o amor que cultivamos. Liberdade, maré alta, alma flutuantes, pés aterrados ao chão, gigante coração. Se formos verdadeiros, seremos marcantes. Eu quero iluminar o escuro, fazer a paz transbordar. Imagine um mundo em que possam se orgulhar. Para de viver numa tela. Deixar meu ego no mudo, pintar o que vem com cores belas. Quero deixar para os filhos do futuro um mundo onde possam reinar, amar, cuidar e se abraçar. Deixar a máscara celular, andar por aí, sentir o vento abrir mão do coração duro, degustar de um passar agradável do tempo. Por isso hoje me visto em tempos de mim. A nossa voz renascerá. E com ela, os nossos sonhos. Ah, não! Está acontecendo de novo! Estamos correndo perigo! Deixem todos entrarem no castelo! Qual o perigo? Agora você já pode voltar a sonhar. Posso? Mas e os vultos? As sombras? E as coisas que correm atrás de mim? Não existem! Agora os sonhos são todos seus e mais ninguém vai se apossar deles. Nem vender, nem comer. Você já pode se despreocupar. Igual aqueles dois ali. Desrespeitosos, insolentes, quem está contando esse sonho sou eu, euzinha. E vocês não viram da minha boca, há tempo, que era hora dos sonhos se misturarem. Eu não disse que era hora de rir, seus bobões. Quer saber? Se eu não brinco, ninguém brinca, tá na hora de acordar. Thank you.
Ué, acordem! Eu, o grandioso tempo, acabei com esses sonhos. Acordem! Ei, menino! Pra que tanta braveza? Não se acorda ninguém na base do grito, não! O sonho não acabou, não, porque o tempo de sonhar é infinito. E o sonho do tempo é feito por nós. Por todos nós. Sabe por quê? Esse é o seu sonho. E como você está sonhando com a gente, tecnicamente, nós somos você também. Mas menino, não esquece da sua essência, não. Pra que se esconder sendo quem você realmente é? O tempo fica muito mais leve. Seja quem você sempre foi e será. Uma criança. Em tempo ancestral, me acho lento. Dentro da minha própria cabaça, dentro do meu próprio tempo. Entre cacos de vidro, eu tentei me achar. Pois meus ponteiros de vidro viviam se quebrar. O tempo muda e nada permanece igual. Estamos correndo para escolher onde queremos chegar, afinal. Mas aprendendo também a viver no agora que chegou. Vou me amar e ter empatia, como o sonho me ensinou. Viajando na espiral do tempo, vejo as coisas por outros ângulos e mais nítido por de dentro. Me olhe, sem medo, me acolhe. Tenho tempo quando sonho. Quando o tempo passa, ele deixa de ser medonho. Eu, criança enfim, entro na da dança dos segundos e renasço em horas de mim. Porque dentro do sonho do tempo, cabe tanto o que tem fora, quanto o que tem dentro. E todo sonho é de criança, porque nunca chegou a hora de se dizer que sonhar cansa.